Você é muito bonita, meus parabéns. Ai, obrigada. Papai e mamãe capricharam. Ah, meu Deus do céu. Obrigada. Você também é muito simpático. Obrigado. Você também é muito simpático. É. Porra, mano. Aí, era melhor ficar aí, sem essa. Isso, mano. Aí é um soco na cara. Isso, porra, é um soco na cara. Isso é pior que você chamar de bonitinho. Você é muito linda.